Oi, tenho um conselho para você sobre lave seca. Se a sua lave seca está assim, você ouviu esse barulho, pare imediatamente. Por quê? Isso aqui é uma Samsung. Pode ser Samsung, LG, Midea, qualquer outro. O tripé dela partiu, se rompeu. É um eixo horizontal com 3 pernas. Parte uma, ela acontece isso aqui, ó. Ouviu esse barulho? Pare a máquina imediatamente, chame uma assistência, chame o técnico de confiança para poder realizar o reparo, fazer a mecânica. Porque se continuar usando, o que, que vai acontecer? Foi o que aconteceu aqui. É o caso dessa daqui. A cliente continuou usando por uma semana. E aí o sexto saiu lascando o tanque da lavadora. E aí vazou muita água. O que, é que vai precisar ser feito agora? Além de trocar a mecânica, recuperar todo o tanque. Porque só um tanque dessa lavadora custa em média R$ 1.500. Parte dele, que são 2 partes. Então, um conselho. Ouviu esse barulho? Pare imediatamente sua lavadora, ok?